Dinheiro pra quê? No Sabadão das Lojas Xavier você tem a menor prestação da praça e o menor preço da cidade. E o primeiro pagamento é só em junho. Veja as ofertas de amanhã. Com apenas R$ 159, você leva esta bicicleta 18 marchas ou guarda-roupa 5 portas. É, bicicleta ou guarda-roupa, só R$ 159 ou R$ 17,90. Só R$ 17,90 mensais. Amanhã, sábado de aleluia, venha comprar barato no Sabadão das Lojas Xavier. Amanhã das 8 às 18, só no... Sabadão das Lojas Xavier, Xavier.